Oi, gente, tudo bem? Aqui é Jaqueline Jolim. Bem-vindos a mais uma aula. E hoje eu tô aqui para tirar uma dúvida de uma inscrita no canal. O nome dela é Milene. Ela tinha me pedido já faz tempinho para mim fazer esse tipo de edição. E aí hoje eu tô fazendo, tá? Não só para ela, mas para todo mundo que tem dúvidas em como fazer, né, uma duplicação de imagem na mesma foto ou um preenchimento, né? O que é esse preenchimento? O preenchimento é passar um lado que eu gostei muito para o outro lado da foto. Por exemplo, aqui não tá feio, mas para deixar mais agradável, eu posso passar essas árvores para esse lado de cá, onde tá essa cerquinha aqui. Eu ainda posso deixar essa cerquinha e só passar as árvores para lá também de uma maneira bem fácil, tá? Mas é assim, muitas pessoas usam a ferramenta carimbo. A ferramenta carimbo, ela não é para esse tipo de coisa. Eu vou mostrar por quê. O Ctrl J para a gente duplicar a camada. Vai em Alt e aperta e vai passando para lá. Olha só, vai passar aonde eu clicar, vai passar, mas ainda dá muito trabalho porque eu tenho que fazer uma coisa muito minuciosa e aqui vai demorar muito e a gente não tem tempo muitas vezes para fazer isso, né? Então, desiste ferramenta carimbo, para isso não dá certo. Para algumas coisas dá, mas para outras não. Então, eu vou ensinar para vocês duas maneiras bem fáceis de fazer o preenchimento. Essa primeira eu acho bem mais fácil que a segunda. Vamos lá. Então, vamos fazer o nosso primeiro exemplo que eu acho mais fácil, tá? Ctrl J para duplicar a camada. Vamos lá. Aí a gente faz um Ctrl T. Clica com o botão direito, virar horizontalmente, tá? Vai virar horizontalmente a foto. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma camada. E aqui tem que estar preto, eu vou fazer um Alt Delete agora para preencher essa camada de preto. Vai voltar a foto como era antes, ó, tá? O que que aconteceu? Como eu coloquei uma foto em cima da outra, desmereceu um pouquinho. Tava aqui mais vivas as cores. E aqui não tá tanto, mas a gente vai arrumar isso aí depois, tá? Então, a gente vai pegar agora o pincel, vai trocar aqui para branco e vai deixar pretinho aqui, né? Aqui branco, aqui o pincel. Vamos deixar a opacidade 100, vamos aumentar um pouquinho e vamos começar a revelar essa foto. Ó, vamos começar a passar e vai automaticamente aparecer o outro lado da foto aqui. Viu como é mais fácil? Ó, aqui, ó, a gente pode deixar, ó, vocês viram que tem essa cerquinha aqui, né? A gente pode tirar essa cerquinha de cima, mas pode deixar de baixo. Então, a gente pode diminuir o pincel aqui, ó, e tirar essa parte branca que fica aqui, ó. Ó, tem que ter um pouquinho de paciência nessa parte aqui, tá, gente? Ó, pra deixar direitinho, tá? Pronto, já consegui revelar toda a foto, viram? Aí, assim, nota que aqui eles estão aparecendo um pouco aqui embaixo nessa parte aqui, tá? Tem uma sombra deles aparecendo. Eu tenho que tirar essa sombra deles, né? Para que não fique feio. Mas vamos tirar essa sombra e tirar esse sombreado que ficou aqui, ó, que retirou a cor da foto aqui, sabe, gente? Retirou aqui a cor, ó, da foto. Então a gente vai pegar o quê? A gente vai pegar aqui, ó. Então, a gente vai fazer aqui, a gente vai pegar aqui, ó, clicar aqui na foto, aqui em cima, tá? Pegar a borracha aqui, ó, a borracha, e a gente vai deixar a opacidade 100. E aí, a gente, aqui, ó, que eles estão aparecendo aqui, aquela sombra lá de trás deles, da outra parte da foto, eu vou passar a borracha. E aqui eu vou retirar, ó, pra voltar a cor de novo com a borracha. E aí, vai limpar lá, ó. Viram? E aí, vai revelar tudo de novo essa parte de cá da esquerda, ó. Cuidando para não passar aqui, ó. Só passa aqui para retirar, ó, a sombra deles da outra foto. E aqui, ó. Cuida bem para tirar tudo. E pronto, ó, gente. Tá pronta o nosso lado. Claro que dependendo da foto, a gente tem que dar uma arrumadinha, né? Aí, assim, vamos dizer que a gente tem que arrumar, a gente faz um Ctrl E, Ctrl J de novo, e a gente dá aquelas arrumadinhas, ajustadinhas aqui. A gente vai aqui no pincel, ó, e passa aqui, ó, pra retirar isso aqui que não faz parte daqui, né? Ó, leve, pinceladinha, sabe? Então, aí vocês vão ajustando aí conforme vocês querem. Bom, gente, tá aí nossa primeira dica, tá? Essa eu considero a dica mais fácil de todas, pra mim, tá? Ah, e agora a gente vai passar para a segunda, tá?
Então, vai de foto, né? Vai de cada foto aí, tá? E vai também de como vocês acham mais fácil, tá bom? Vamos lá para a próxima. Aí eu vou fazer assim: a próxima etapa é Ctrl J. O segundo exemplo a gente vai fazer agora: Ctrl J. Aí eu vou pegar aqui, ó, e vou essa ferramenta aqui, e vou duplicar isso aqui. Vou pegar o quadradinho, vou passar aqui, ó. Até eles todos, os dois. E vou fazer Ctrl T, e vou apertar o botão direito, virar horizontalmente, vou virar eles, vou botar para cá, ó. Tá? Botei eles para cá, vamos lá em selecionar, cancelar seleção. O que eu vou fazer agora é pegar a borracha, ó, a borracha, sempre opacidade 100, clica ali de novo, e passa para. Tirar eles, ó, e revela o outro lado. É, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer um Ctrl E, junta, Ctrl J, e a gente vai dar uma ajeitadinha aqui agora, ó, fazer arrumar aqui essa parte que aparece, ó. Isso aqui também, tá? Isso aqui não é muito. Mas vamos tirar, tá? E pronto, a gente já fez a duplicação, tá? Duplicamos de um lado para o outro. Então, essas duas maneiras são duas maneiras bem simples que com certeza vai facilitar a vida de todos vocês aí, tá? Eu espero que eu tenha te ajudado aí, Milene, tá? Tu que me pediu para fazer esse vídeo. Espero que eu ajude também a todos os fotógrafos que têm essa dúvida também, tá? Que tinham essa dúvida, porque agora já tá aí, já tá resolvido, é só vocês fazerem. Eu tenho certeza que vocês vão conseguir, porque é super fácil, tá? Então tá, gente, mais uma vez, muito obrigada por assistirem aí a aula. Continuem aí junto com a gente, né? Se inscrevam aí quem não é inscrito ainda. Ative o sino para receber as notificações. Obrigado e até a próxima.